smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais uma live aqui antes do jantar, ASIA com FIFA 18. Boa José, tudo bem? Malta, vamos estar aqui um bocadinho, está cerca de uma hora, a tentar ver se conseguimos chegar à Divisão 3, ok? Vamos aqui pôr música, vamos pôr isto aqui para a frente. Tu desse lado já sabes o que é que tens a fazer, deixa aquele like maravilhoso, subscreve o canal caso gostes do conteúdo. E partilha com os teus amigos, com a tua família e já sabes também na descrição estão a Team Zero. Ok, malta? E sem mais demora, 24 a jogar épocas, não pode, não pode. Está com algum bug isto. Eu acho que hoje já estamos a. Isto já está a funcionar no Twitch.
Tivemos problemas por causa da taxa de bitrate, que aqui o Ricardo é teimoso, não é? Mas baixei isso para 7.500 e acho que agora não vamos ter stress. Bah, bora lá então. Ah, já está. 24.568. Então como é que nós estamos aqui? 5 jogos que faltam. Precisamos pelo menos 6 pontos para conseguirmos manter aqui na Leia. E ah, também está tudo bem comigo, Zé. Bora. Pronto, estamos a jogar com o Barcelona. É a equipa com que eu mais jeito mais. Ao contrário da maioria das pessoas jogam com o Real Madrid, por causa da questão do Ronaldo, né? Para o ano, não, este ano, o FIFA 19 vai sair e só vai começar a jogar com os Juventus. Vamos lá então ver. Logo à noite, pessoal, eu não sei se o pessoal vai estar, mas vamos estar a jogar um novo jogo que é o Battle Royale. É. Como é que é? Last Tide. É isso. Bora. Vamos lá ver se não se afina. Está que começa? Como é que é possível o gajo ter corrido daquela forma? Tira-lhe a bola, caralho. Minha Nossa Senhora, pá. Só vou fazer uma coisa, espera aí, espera aí. Espera aí, mudar o chumbo. Ok, bora. Sabe aqui a bola hoje? Mais um canto. Tira-lhe a bola, caralho. Deve ser uma canhota. Obrigado aí pelo sumo. Valeu.
Sério. Até me distraí aqui com o Foley. Obrigado. Mas eu vejo melhor que é. Porra, caralho. Oh, já vai ser apanhado. Chuta! Boas, Lourenço, como é que é? Está tudo, mano? Vamos aqui à Ziaco FIFA, as épocas online. Isto já está 0-0. Puta-se! Apanhou tudo, cara. Ia sério, pá, não consegui entrar, caralho. Oh, oh, estás a brincar, meu? A sério. Eu brinco e eu não consigo apanhar a bola. Tão básico, caralho, tão básico, calma. Estamos sempre a perder, cara. Pessoal, digam aí se a música está fixe, se me estão a ouvir bem. Foda-se, podia ter passado, não é? Oh, sério, meu. Foda-se. Oh, caralho, agora tá. Ai, pra porra, está fodido. Eu bem gostava-lhes de tirar a bola, cara. Falteiro do caralho. Graças, Richard. Sério? Paragens agora, meu? Eu vou arriscar por isto ao ataque, meu. Foda-se, foda, não tenho nada a perder. Fim da primeira parte. Pessoal, partilhem a live com os vossos amigos, pronto. Não se esqueçam de deixar o like. Olha, pá, esse gajo está a ganhar, mano. Por que está aqui a dar seca? Não, anda lá, mano.
Could be dangerous. Oh, esse é falta de ténis. Eu sinto-me um bocado frustrado porque não lhes consigo tirar a bola, não. A sério, os gajos tiram uma bola com uma pinta de graças. Rodriguez. Ah, isto é passe, ah, pá, mas também a culpa é minha, porque é assim, passar por passar, já estas merdas. Isso. Oh. Oh. O que foi agora? Falta? Yeah. Ixi, é sério, fazes-me isto, meu. Oh. Já estava mesmo a ver. Isto começa a ser mais difícil para ganhar, como isso. Sério, queria passar para o gajo que estava de baixo, ele faz uma estranha merda. Está lá ninguém? Sim! Olha! Vai lá para o segundo, cara. Isso foi um gol, nem sabes como. Estou com a equipa um bocadinho também mais à frente, pode estar, mas... Epá, tenho que arriscar, mas... Então... Por que o gajo não tirou a bola? Falta. Encontrou o gajo. E é sério, não consegui passar a puta da bola, mano. Como é que ele não consegue tirar, mano? One in front, they would be a lot more comfortable if they were two in front, and they really could have been. Yeah, might they look back on that with a bit of regret because that was a great chance to extend the lead, wasn't it? Passa, caralho. Epá, esse o gajo, eu mando para a frente, apanha as bolas todas, foda-se. Bom. Ixi, é sério, meu.
Estes golos marcam sempre, meu. Foda-se. Sério. Podia ter saído com o guarda-redes, mas ok. Era para baixo, caralho. Foda-se. O gajo passa pela bola. Leva cartão, altamente, não leva cartão, meu. Foda. O que é que eu faço daqui, caralho? Faço nada. Pá, eu no próximo jogo vou arriscar com esta merda no ataque. Agora está a queimar tempo, não é? Está com medo de levar. Oh, é impossível, meu, não. Este jogo já era. Perdemos o primeiro jogo. Bora para o segundo. Está bué fodido, meu. Está bué fodido. Vitória, um empate e 4 derrotas. E faltam-nos 4 jogos. Ok. Encontramos mais uma pessoa. Eu até chegar à divisão 4 foi... Nem me chateei muito, mal. Pegar nem boi taças e caneco. Epá, chegando à divisão 4, esquece. Está bem fodido. E eu estou com receio e para a divisão 5. Real Madrid para variar, não é? Às contas, jogámos para aí 4 vezes com o Real Madrid. Passo para esse. Ok,
Foda-se. Corre, caralho. Centro. Merda. Foda-se. Ronaldo. Yeah, tem isto. Eu gostava de fazer isso. Boas, tio, como é que é? Está tudo? Estou aqui a azear, mano. Pai, que eu tive. Sou mesmo um noob a jogar esta merda. Foda-se, a sério. Eu pergunto-me como é que cheguei aqui à Divisão 4. Não, eles apanham tudo, caralho. Era pelo ar, caralho. Oh, foda-se. Que broncos que estes jogadores são. E tipo, está tudo bem, pá. Como é que anda a criança? Está-se bem. Foda-se. E mesmo assim conseguiu apanhar para toda a bola, não é? Estava tapado, meu. Fora de jogo, já. Foda-se, falha-me esta merda, meu. Oh, Soares. Então, mesmo. Somos poucos, poucas oportunidades que temos. E quando as temos, falhamos. Oh, assim. Foda-se, caralho, pá! Já, já era mais óbvio. Isso era um sinal. Pá, olha para isso. Foda-se. Mas está tudo bem, o que é que interessa? A brincar. Está fora de jogo? Ah, está a ver. Ele vai mandar para a frente. E a vida dela. E aí, imagino. Sabes que o meu melhor amigo também tem agora a filha com 3 meses e também diz a mesma coisa, pá.
Isso, olha, aproveita bem esse momento. Tinha que ir para o Ronaldo, cara. Isto é passado para baixo. Oh, foda-se! O gajo está para mim logo, caralho! No outro dia, um amigo tinha-lhe tirado a fralda na bebé dele, ó, vai! E ela vindo para o outro pimba. Estava ele já a pôr a fralda nova e ela volta-se a borrar. Tira-lhe a bola, meu. Acho que consegue furar a minha defesa, não, com uma pinta de caraças. Oh, vai chutar. Ai, opa, aí recupera a bola, meu. Fogo. Tira-lhe a bola, meu. Assim, grande coisa, mano. Devia aproveitar. E apanha, opa, sério, não percebo como é que apanham sempre a bola, mano. Faz sempre a mesma coisa. Canto. Anda, vai a bola, meu. Apanha a bola. Oh.
corre, se tiveres corrido ainda. Não está lá ninguém, caralho. Marco Asensio. Fico fodido com isto. Ok, vai lá, mano. Fica bem. Obrigado por teres estado aí. Ó, é disso. Yeah, vai ser uma lezinha pequena. É mais um, dois jogos. Já me vou. Eu gostava, é sério, eu gostava de perceber como é que ele consegue colar-se a mim, caralho. Eu estou a... Oh, eu gostava de perceber, não entendo isto. Olha para isto. Percebo, não percebo. Apanha tudo, caralho, este gajo, foda-se. Oh. Yeah, tinha que ser no meio de tantos. Foda-se, sério. Acho que vamos parar a divisão 5 no instante. Mas é mais fácil a divisão 5. Acho que lá ganhei que está a ser tudo. Temos 11 minutos para empatar esta merda, porque para ganhar é quase impossível. Eu é que sou mesmo peixote de jogar esta merda. O gajo com uma rasteirinha. Ah, ele vira o jogo e pum, ele não consegue finalizar bem. Como é que consegues correr mais que eu, caralho? Chupa! Fora de jogo! Yeah, boa tentativa, Messi! Boa tentativa! Mas tu foste muito lento a demorar a passar a bola, mas foda-se! Mais um que se vai perder, caralho. Nacho Fernandes. Lay down the wing, keeping the wide attack going. Oh. Ai, quase. Ah, mano, boa. Que é isto? Eu passei para baixo e ele manda para ali. É que quase esse caralho. E yeah, perdemos mais um jogo, não é? Espetáculo! Bora lá ao terceiro jogo, para ver se ganhamos
Está fodido, mas... Três jogos. Precisamos de 6 pontos, pelo menos 2 vitórias para manter-nos. Eu vejo isto pelo lado positivo da seguinte forma. Sendo um novo como eu sou a jogar FIFA, não é? E que nunca cheguei tão à frente, não é? Divisão 4, epá! E conseguimos as taças, conseguimos chegar aqui. É naquela, mas isto agora está bem difícil, não foi? Chegar à Divisão 4 até se chegou bem. Agora esquece. Se calhar tive a sorte de apanhar sempre gajos que jogavam pouco. E eu. Não sei. Vamos lá para mais uma partida. Espero que estejam a curtir aí o som. Este golo é mesmo. É mesmo. É básico, meu. Este golo. O guarda-redes nunca. Nunca apanha. Pá, temos aí um gajo no chat. Mas, I don't understand what you write. You are speaking. You write English. It's. I don't understand your language. Pá. E outra vez o Real Madrid, não? Para variar. Tira a bola com o Boas Tigas 29, como é que é? Está duro isto, está duro. Já foste. Eu tenho um azar do caraças nos gajos da merda. Foda-se, foda. Como é que é? Tiga, está tudo bem, pá? Como é que gostas de jogar FIFA? Estamos a jogar aqui as épocas online. Ah, pá, é assim, eu sou um noob a jogar isto. Todos sabem, não é? Mas esse noob está na Divisão 4. E marcou agora um gol. Não, mas é assim, foi muito fácil chegar à Divisão 4, mas agora tem sido bem difícil. Já é a segunda vez que eu estou na Divisão 4 e corro o risco, se eu não ganhar esta merda, ir para a Divisão 5 outra vez. Mas ok. 12 minutos, já lá vão 4 gols, isto promete, promete. Mas eu ainda falho muito com a defesa, né? Eu não consigo. Eu tirar-lhes a bola sou horrível. E a desmarcar também sou horrível. O que é que estamos aqui a ter? Oh, estão a ver? Ele faz o que ele quer. Oh. Eu queria passar para aquele, não é? Mas ele gosta mais daquele, não sei.
Boa! Corre, caraças! Fizeste as neiras, Richard. Oh, pronto, fizeste as neiras. Não percebi o que é que tu quiseste dizer com isso, Richard. Sinceramente, não percebi. Epa! Que é isso, meu? Isso foi com o meu. Estas músicas estão um bocado xoxas. Tenho que mudar aqui a playlist. Está muito. Tiveste tempo para tudo, Richard. Tiveste tempo para tudo. E fazes aquela merda, caralho. Foda-se. Pessoal, digam aí. Estão a gostar da música ou querem que eu ponha outra playlist? Não sei. Opa, como é que tu não apanhas a bola, caralho? Às vezes eu não percebo esta equipa, ok. Já, o gajo estava sob pressão, esquece. Opa, por que tu me... Ah, que estúpido, tinhas ali o jogador, caralho, para que tu fazes isto? Bom, passa-lhe a bola e não apanha. Calma. Isto é arriscar, está sempre a fazer para o mesmo sítio. Foda-se, queimou alguém assim, não esquece. Hello, Sof, how are you? Frouxo.
fim da primeira parte. Vamos ver se conseguimos dar a volta ao resultado desta merda, mano. Só estamos fodidos. Eu não consigo perceber o certo. Se perceber o que é que ele passa tão mal as bolas, mano. Oh, Richard, não está a pegar isso. Eu gostava de conseguir fazer o que estes gajos fazem. Correm e tira a bola. Esquece! Oh. E vai lá e consegue apanhar a puta da bola, meu. Foda-se. Oh. Assim não dá para ganhar, sério. Eu acho que o FIFA 19 tem mesmo que mudar estes movimentos, estas cenas. A série é tão básico. Para quem conhece o... para já a cena do chutar a bola é uma treta quando eles dizem que com a intensidade, porque isto não funciona. Às vezes estou aqui a carregar e vocês veem em baixo o power e não vejo nada. Isto pelo menos está a ser um jogo cheio de golos, mano. Já vão 7 golos. Ah, vai lá buscar a bola, mano. Tens que marcar mais 2 se queres ganhar. Falta de jeito, ou falta de sorte. Que é isto? E vai apanhar a bola. E é dele, eu acho sim. Sério, passas para um gajo que está tapado. Como é que ele consegue apanhar aquilo, meu? Digam-me. Como é que os gajos conseguem continuar a correr feitos doidinho? Oh.
the set of the fun. Está mesmo a zica, foda-se. Passar, mas não adianta. O gajo consegue colar-se. A mim, eu não sei. Tempo a passar. E ganhar está quieto. Quer passar para cima, porque é que o gajo passa para o lado? Que estúpido! Oh, olha aqui! Oh, penalti! Não! Não é para quê? Para quê? Não é penalti! Oh, não é falta! Pronto, sim, vamos perder mais um jogo. Eu gostava de perceber. O gajo vinha atrás de mim, de momento para outro, já estava em cima de mim. Deve haver aqui uma tecla misteriosa que eu não sei, não é? Oh, está lá. Ai! Consegue ganhar a bola. Esquece. É o adeus à divisão 4. Não, ainda não é o adeus, que ainda dá para ser promovido. Ainda dá para ficar na divisão 4. Estamos aqui em live há quanto tempo? Há uma hora. Este som está meio irritado. Vamos ao último jogo, malta. Outra vez a Real Madrid, meu foda-se. Às 7 de outra vez. Que caralho. Deixa ficar a bola. Qual é o segredo para conseguir? Ui, é sério, incrível. Fora de jogo.
Qual é o segredo? Eu passo a bola e o gajo fica a olhar para a bola. Por que o jogador não corre a bola? Não. Olha, passa. O gajo, eu a carregar X, ele não passa a bola, meu. Foda-se. O que é isso, meu? O que é essa merda, meu? Foda-se, em vez de dar um chute a homem, mandas um chute a... Sei lá, caralho. Como é que o gajo consegue chegar à bola em primeiro tempo? Eu já tinha chutado. Assim, mesmo assim consegue apanhar. Ai, se essa bola passar. Ah, caralho. Já não, foda-se, isso é falta, não, caralho, falta para caralho, não é? Foda-se, golo, caralho, vai pra foder, mano.
Este vai ser o último jogo, mano. Está mesmo aziado. Como é que aqui janta, caralho? Já estamos aqui uma hora. Isto era para ser uma hora e quase foi. Como é que eu cá vou estar a jogar com a Team Zero? Um jogo muito fixe, que é o Last Tide. É. Agora está-me a dar uma branca. Isto é azia, cara. Olha, eu não tirei a bola como é preciso. Oh man, que ah, pá, eu queria ver se ganhava este jogo, pelo menos ganhar um jogo. Que era assim, não estou lá, meu. O quê? Não é canto? Então foram eles que tiraram a bola. E está o gajo assim, não, meu senhor. Não era bem assim que eu queria, mas foi. É falta que tu queres, mano. Para que tu és um falteiro de caralho. Isto aqui é difícil, pá. Invincible. Oh, ainda bem pensado, né? Ai, caralho, se ela passava, velho. O que é que acho que é fazer? Já está a pedir. Pausa. Pausa. Tem calma. Ai, é sério, mano? Falhas esta merda, caralho, mano.
passos de merda que estes gajos às vezes fazem que eu não consigo perceber, meu. Não era para ali, era para do meio, caralho. Pai do caralho. Eu não vou mudar ninguém, caralho. Para frente. Foda-se! Oh, a sério, meu! Oh! Oh, meu, tens cola nos pés, caralho! Tens cola nos pés, meu! Oh! E mandei-se lá para a frente, cara! Oi! Caralho, os gajos já não têm correr. Marcelo. Que é isto, Richard? Não sei como é que eu fiz isto. Foi um passe de loucos. E consegui marcar um gol, mano. Ai, que caralho! Como é que foi isto? Ih, olha para este passo de loucos, o gajo sai, pum! Pá, agora vamos conseguir aguentar o jogo, não é? Vai ser difícil. Oh, oh, isso é falta, caralho! Foda-se! Oh, Ronaldo, estás falteiro. Toma, cartão amarelo. Estamos a 8 minutos. Consegui ganhar o primeiro jogo desta live, meu. Foda-se. Ah, manda lá para a frente também. Chupa, chupa. Acho que já descobri aqui uma coisa nova. Acho que já descobri aqui uma coisa nova. Porque se vocês repararam, estou a jogar de outra forma. Ah, 3-1. Acho que vamos terminar a live pelo menos em grande. Vamos conseguir olhar, porque agora não estou a ver. O gajo está a levar um balde de água fria que nem sabe terreno. Azar. Bora, bora. Estamos quase. Os gajos já não conseguem correr, caraças. Os gajos já não conseguem correr. Isto não está fora de jogo? Oh, oh, oh! Isso é perigoso. Boa! Boa, guarda-redes! Estás bem, tu? E o guarda-redes estava ali, eu nem o vi, caralho!
Eu não acredito, o guarda-redes dele estava ali. Isso é mais fácil. Podia ter marcado o golo. Oh, cabeça no ar, passou. Ah, devia ser mais um cartão amarelo que era o vermelho. Já ganhamos esta merda. Querias? Depois tinhas que enguias. Ganhámos, mano. Ganhámos. Foda-se. Podemos ainda, nós vamos ficar por aqui, malta, mas se não estou em erro, podemos ainda ficar, acho que nos vai restar um jogo. E aí, esse foi o primeiro gol que ele marcou, depois desse levou com 3. Este é o nosso primeiro gol. E aí, já agora deixa ver os golos. Aqui estava 1-1. Essa defesa fantástica mesmo. E há este golo, eu não sei como, não é? Aqui é o 2-1. Grande Messi. Aqui o Ronaldo leva amarelo, não é? E aqui é o 3-1. Brutal também. Malta, estes golos que eu faço, não utilizo o R1, que é o pessoal geralmente utiliza, ok. Espera aí. E há jogo restante. 7 pontos, que é anos de despromoção. E há, precisamos ganhar, vamos sair, precisamos ganhar para manter na divisão 4. Malta, vamos chegar por aqui, deixa eu ver aqui baixar este som. Espero que tenham gostado, espero que tenham gostado desse lado. Eu acho que aprendi hoje qualquer coisa nova, mas também não vou estar a dizer, ó, 4 derrotas seguidas e uma vitória. Estou convencido que o próximo jogo, que é importante que o ganhemos, para começarmos novamente a divisão 4. E como vocês veem, nós ganhamos 5 taças ao longo desta caminhada. Malta, portem-se bem. Abraço e beijinhos, e agora fiquem com os créditos. When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance with you. I didn't know what I had till I knew what was missing, and everything that I dread, well, I built a resistance with you. Catch me when I fall, and I'll keep you on the ground. You're gone, I wish you'd stay. I could look at you for days. Time was well spent, that's when I knew that I need to spend my life here with you. Other, I made all mistakes, then I can show you.